Aprenda a consertar forno micro-ondas e tenha assim uma segunda fonte de renda. E para isso nós preparamos um curso onde você vai aprender toda a estrutura do micro-ondas, os seus componentes internos, os seus principais problemas e suas soluções. Acompanhe aqui na indicação desse short o vídeo com a primeira aula desse curso e também venha acompanhar as outras aulas que serão colocadas na sequência.